carro-chefe do setor em Campo Grande, o turismo de negócios e eventos atrai milhares de visitantes para a capital sul-mato-grossense todos os anos. E com o foco de aprimorar cada vez mais a área, a Prefeitura Municipal promoveu através da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, do Sebrae MS e Campo Grande Destination, um painel de debate sobre o assunto. Por isso, a gente está trabalhando agora o Plano Municipal de Turismo de Campo Grande, e o plano mostra claramente que a grande vocação de Campo Grande é o turismo de eventos e negócios, porque ele é o catalisador de pessoas, de fluxo de pessoas, para movimentar a economia local. E para dar base e sustentação a essa movimentação, nós estamos trabalhando outros segmentos, como o turismo rural, o turismo cultural, o turismo gastronômico, o turismo de observação de aves, que a gente pode até considerar o turismo ecológico, porque são atividades que não são tão fortes em Campo Grande, mas que existem, estão estruturadas e que pode ser a sustentação do turismo de eventos e negócios. Na mediação do painel de debates, o evento contou com a presença do ex-ministro de Turismo, Luiz Barreto Filho, que comentou sobre o papel do setor público e do privado para alavancar o setor. Olha, eu estou muito feliz de estar aqui nesse momento, onde eu percebi uma integração grande entre o poder público municipal, estadual e a iniciativa privada. É fundamental que a iniciativa privada esteja junto com o poder público. Turismo é gerador de negócio, gerador de emprego. Vocês são a porta de entrada do Pantanal. Vocês têm aqui um destino ao lado de Campo Grande, que é bonito, consolidado. Então eu vejo com muita expectativa essa interação e esse estar junto, que é muito importante para superar essa palavra que a gente não gosta de dizer, mas que nós estamos vendo que é crise. Só vamos sair da crise se todo mundo estiver junto. Poder público e iniciativa privada. E o que eu percebi aqui é essa vontade, esse amor por Campo Grande, essa ideia de que transformar Campo Grande numa vocação importante, que é o turismo de eventos. A solenidade foi considerada um marco para a retomada do diálogo sobre o turismo de negócios e eventos para Campo Grande. O evento de hoje, na verdade, foi um grande debate para a gente dar o pontapé inicial dessa atividade do Campo Grande Destination, que é o Convention Bureau da cidade. Toda grande cidade que quer movimentar a economia através dos eventos tem um bom convention. A gente vem como convention, só mudamos um pouquinho o nome para Campo Grande Destination, porque a gente tem o objetivo de vender esta cidade, não só para o Brasil, mas para fora também. E foi maravilhoso porque a gente pôde dizer exatamente qual é o papel de cada um de nós, seja empresário, seja órgão público, seja o pequeno negócio, o grande negócio, dentro dessa cadeia que é a cadeia da indústria do turismo. Porque às vezes as pessoas pensam que turismo é só para quem está diretamente ligado, o hotel, o restaurante, ou o teatro, as atrações culturais, mas quando a gente fala de turismo de eventos e a gente objetiva trazer gente de fora, né, aumentar o fluxo de gente para a cidade, a gente está falando, na verdade, de impactar absolutamente todo o negócio. Comércio, indústria, porque eu posso muito bem me aproveitar disso para criar produtos. E esse é o objetivo. E o convention, através do Campo Grande Destination, vem para fazer esse elo, para ajudar as pessoas a entenderem isso e trabalhar de maneira inteligente no mercado, para colocar esses produtos para rodar e a gente ter lucratividade, todos nós, a cidade, na verdade, como um todo. O prefeito da capital, Marquinhos Trade, também participou do evento, relembrando alguns feitos que já foram consolidados. Nesse curto espaço de tempo, conseguimos trazer a reabertura do autódromo, trouxemos a Fórmula Truck, que ficamos praticamente 3 horas e meia ao vivo para todo o país e para o mundo. Trouxemos eventos como o Cafu, pentacampeão com a seleção brasileira. Trouxemos eventos da arte, da cultura, e agora nós estamos impondo essa ligação, esse elo com todos os estados brasileiros para mostrar que Campo Grande
é linda, maravilhosa e tem os seus atrativos.